China! Não, homem, what? Eu não sei o que você disse, mas me soa como comunismo! Você devia aprender mandarim! Esse é idioma do futuro! Yeah, eu não costumo aprender o idioma de países que vão entrar em guerra! O quê? Como está Taiwan? Como está o Havaí? Isso não é da sua conta! Então minha resposta é a mesma. Fique longe de Taiwan! Oh yeah? Então toma essa! Eu tá cheio seus carros elétricos! Mas o quê? That's right! Tá achando que vai competir livremente no meu mercado? I don't think so! Bem contraditório vindo de você, mas não faz sentido nenhum! Os seus carros de Tesla são vendidos em China e não tem nenhuma tarifa especial! Tem até fábrica de Tesla! Aqui. Mas como eu vou competir com você? Os seus carros são muito mais baratos! É só abaixar os preços dos seus carros! Mas aí os meus bilionaires não terão lucro suficiente! Essa é sua prioridade? Os bilionários? Well, yeah. Welcome to capitalism! Acho que a ganância subiu a cabeça, América! Tem certeza que essas tarifas são realmente necessárias? Você vai taxar os carros chineses and you are gonna like it! Mas e aquele papo de livre mercado? Oh, please! Tudo que for made in China vai ser taxado e ponto final! Ei, China, tenho uma ideia! Coloque suas fábricas em Malásia e poderá vendê-las como made in Malaysia e contornar as tarifas. Não, fala baixo, Malásia. Oh, I heard that. Você quer ajudar China? Então tome taxação. O quê? Você não pode fazer isso. Ele pode fazer isso? Por que que ele tá fazendo isso? Because China is my enemy and we destroy our enemies. Eu vou dizer uma coisa que alguns podem discordar, mas Meiguó, você não tem inimigos. Eu sei, mas entre nós, Meiguó, nós não precisamos de tanta rivalidade. Podemos cooperar juntos. Eu não conheço essa palavra. Podemos coexistir em harmonia, cada um com seus objetivos e sem precisar destruir um ao outro. E então, que tal deixarmos nossas diferenças de lado e seguimos por esse caminho de paz? Mas e Taiwan? Como está? Mojo Ananchambu Huito. O que é isso? É um código secreto? Que? Não, é só um ditado. É um código pra me atacar? É guerra? É um ditado sobre teimosia. É guerra, eu sabia, é um feito mudo. Calma! Uau!